Nesta semana, o Jornal Nacional volta a entrevistar os candidatos à presidência. Nós vamos abordar aqui assuntos que têm dominado a campanha eleitoral. O sorteio, acompanhado por representantes dos candidatos, determinou que Dilma Rousseff, do PT, seja a entrevistada de hoje. Boa noite, candidata. Boa noite, Fátima. Boa noite, Bonner. Boa noite, você que nos acompanha. A entrevista terá 10 minutos, com tolerância de 1 minuto para que a candidata conclua uma resposta sem ser interrompida e mais 30 segundos para a mensagem dela aos eleitores. O tempo começa a ser contado a partir de agora. Candidata, a senhora liderou grande parte da campanha, esteve muito perto de vencer no primeiro turno. Como a senhora explicaria a decisão do eleitor de levar essa disputa para um segundo turno? Olha, Fátima, eu acho que o eleitor queria uma oportunidade a mais para poder refletir e para poder, cotejando as propostas, ter uma opção agora com mais clareza. Agora, a verdade é que eu sou muito grata aos eleitores que votaram em mim, porque eu tive 47 milhões de votos. E veja que coisa curiosa. Eu acredito que eu seja a mulher mais, a segunda mulher mais votada da história do planeta. A primeira sendo a Indira Gandhi. Candidata, quando terminou o primeiro turno, a senhora e alguns dos seus assessores, enfim, e partidários do Partido dos Trabalhadores chegaram a dizer que aquela discussão, aquela polêmica sobre o aborto tinha motivado essa decisão do eleitor no fim do primeiro turno. Essa polêmica, toda essa discussão, não teria se dado por causa da sua mudança de posição sobre a legislação referente ao aborto? Eu digo isso porque, pessoalmente, a senhora sempre se manifestou contrária ao aborto. O que a senhora fez em algumas entrevistas, na revista Marie Claire, na Folha de São Paulo, foi dizer que era favorável à mudança da legislação, à legalização do aborto. Não teria sido mais natural, num país tolerante como é o nosso, que a senhora tivesse admitido publicamente essa mudança de opinião a respeito? Veja bem, Bonner, eu acredito que nessa história do aborto houve muita confusão. Há uma diferença, Bonner, entre a posição individual minha como cidadã. Eu sou contra o aborto. Sou contra o aborto, que eu acho que é uma violência contra a mulher. E não acredito que mulher alguma é a favor do aborto. Acho que as pessoas que recorrem ao aborto o fazem em situação limite. Em situação limite. O que é que acontece com o presidente da República? Ele não pode fingir que não existe milhares de mulheres, principalmente até milhões. Pelos dados até publicados pelo Globo, são milhões de mulheres, 3,5 milhões de mulheres que recorrem ao aborto. Nós não podemos fingir que essas mulheres não existem. E mais, não podemos fingir que essas mulheres, elas fazem isso em situações muito precárias. E provoca, o recorrer ao aborto provoca risco de vida e, em alguns casos, a morte. Pois bem, a minha posição sempre foi a seguinte: você não pode colocar essas mulheres, prender essas mulheres. Não se trata de prender as mulheres, se trata de cuidar delas. Porque você não vai deixar 3,5 milhões de mulheres, né, ameaçadas à sua saúde. Então, são duas posições diferentes. Quando a gente diz que o aborto não é um caso de polícia no Brasil, ele é um caso de saúde pública, o que que nós estamos falando? Nós estamos falando o seguinte: para prevenir, para que não haja o aborto, primeira questão, nós temos de tratar a quantidade imensa de gestantes adolescentes que recorrem ao aborto, ou porque tem medo da família não aceitar, ou porque já não tem, inclusive, laços familiares efetivos que podem garantir a ela o apoio para poder ter a criança. Agora, na semana passada, a senhora divulgou um documento em que a senhora firmou um compromisso de não propor nenhuma modificação na legislação. Algumas pessoas que defendem o aborto, né, como uma questão de saúde pública, como a senhora mesmo já fez no passado, entenderam que esse seu compromisso seria um recuo, uma concessão, digamos assim, excessiva aos religiosos, que entra em contradição com algo que a senhora mesma defendeu. A senhora dizia, é uma questão de saúde pública e é um absurdo, a senhora disse isso para a Folha de São Paulo, é um absurdo que não se legalize a questão. Daí a questão, a senhora não vê essa contradição? Não, não vejo. Sabe por quê, Boni? Porque ninguém, em sã consciência, vai propor prender 3,5 milhões de mulheres.
Até porque tem um problema concreto, prático. Eu não concordo com a mudança na legislação. A legislação prevê aborto em dois casos. Prevê no caso de estupro e de risco de vida para a mulher. Então, há necessariamente uma forma da gente conduzir isso em alteração. E acredito que um processo de alteração, por exemplo, por plebiscito, seria muito ruim, porque dividiria o Brasil de ponto a ponto. Não levaria a uma forma de acordo e de consenso. Pelo contrário, os países que fizeram isso tiveram péssimas experiências. Então, eu fiz uma carta, que é uma carta a todos os religiosos, mas é uma carta pública ao povo brasileiro, no sentido de que eu acredito que a legislação pode ser mantida. Pode ser mantida e não é necessário alterar os termos da legislação. Candidata, os institutos de pesquisa atribuíram não a essa questão do aborto, mas ao escândalo da sua ex-assessora Erinice Guerra, essa ida para o segundo turno, ao escândalo envolvendo contratação de familiares, de parentes e tráfico de influência. A senhora, no primeiro momento, chegou a dizer que essas denúncias eram factoides, depois a senhora mesma reconheceu que a sua ex-assessora errou e que o seu partido investiga os erros. Agora, a questão que surge é a seguinte: como é que isso aconteceu num ministério que a senhora ocupou, a Casa Civil, e que garantias a senhora oferece ao eleitor de que isso não venha a se repetir no caso da senhora ser eleita? Olha, Fátima, a gente tem de ser muito claro com o eleitor e não tentar enganá-lo. Erros e pessoas que erram acontecem em todos os governos. O que diferencia um governo de qualquer outro governo é a atitude desse governo em relação ao erro. A nossa atitude é nós investigamos e punimos. Por exemplo, no caso da Erinice, eu não concordo com a contratação de parentes e amigos. Sempre fui contrário ao nepotismo, jamais deixei. Mas ele que se praticasse, pode acontecer, as pessoas podem errar em vários momentos. Não tem como você saber que a pessoa vai errar ou não a priori. O que você tem de garantir é que haja punição. Por exemplo, eu vou te dar um exemplo. A senhora acha que houve alguma falha, por exemplo, na estrutura montada pela senhora na Casa Civil para que esse erro pudesse acontecer? Veja bem, ninguém controla o governo inteiro. O que você tem de ter garantia, vou repetir, é que havendo o mal feito, você investiga e pune. Nós estamos claramente, já 16 pessoas depuseram no caso da Erinice e a polícia está investigando se houve ou não houve tráfico de influência. Quanto à nomeação de parentes, foram todos, os que estavam ainda no governo, que a grande maioria não estava, foram demitidos. Veja você, há uma diferença entre nós e o meu adversário. O meu adversário tem uma acusação gravíssima, que é o caso Paulo Vieira de Souza. O Paulo Vieira de Souza está investigado na operação da Polícia Federal, chamada Castelo de Areia, por propina, porque ele era diretor do equivalente aqui no Rio ao Departamento de Estradas. E ele cuidava das mais importantes obras do governo do Estado de São Paulo. Até agora não houve uma investigação e não houve nenhum processo, pelo contrário. Então, há uma diferença entre quem investiga e pune e quem acoberta e não pune. Quem acoberta e cria uma coisa que chama impunidade. Porque a gente tem de perceber isso. Um governo é como uma empresa. Ninguém sabe absolutamente de tudo que acontece na empresa. Mas o que você tem de ter? Você tem de ter mecanismos para, havendo conhecimento daquela atividade, eu quero te dizer, no meu governo, eu serei implacável, tanto com essa questão de nepotismo, né, que é a contratação de parentes, quanto com tráfico de influência ou conhecimento de qualquer mal feito relacionado à propina ou outras variantes disso. Me permita fazer uma questão agora sobre a campanha eleitoral. Nesse segundo turno, o ex-deputado Ciro Gomes se juntou à sua equipe para coordenar a sua campanha na eleição. É curioso, porque há 6 meses, o candidato Ciro, o ex-deputado Ciro Gomes, chegou a dizer que o seu adversário, o candidato José Serra do PSDB, também,
que o candidato José Serra, do PSDB, é mais preparado do que a senhora para ser presidente da República. Sobre o PMDB, que é o partido do seu candidato a vice, Michel Temer, ele disse que era um ajuntamento de assaltantes, palavras dele. E sobre o próprio Michel Temer, o seu candidato a vice, ele chegou a dizer que era o chefe dessa turma. A minha pergunta é a seguinte, candidato. Foi a sua equipe que pediu ajuda a Ciro Gomes ou foi ele que ofereceu ajuda à sua campanha? Veja bem, eu tenho uma relação muito longa, já há muito tempo, com o deputado Ciro Gomes. Nós participamos do mesmo governo. E eu sempre disse em todo esse processo que eu respeitava, tinha uma excelente relação com ele e entendia, inclusive, que naquele momento ele estivesse magoado pela circunstância que levou ele não ser candidato. E eu vou ter sempre, eu sei como é que é a forma pela qual e o temperamento do deputado Ciro Gomes. Ele nos procurou e nós aceitamos prontamente. Aí por quê? Porque o deputado Ciro Gomes, eu convidei para ir à minha casa, inclusive, a jantar, ou, eu já não lembro se foi janta ou foi o almoço. Por quê? Porque eu tenho uma relação pessoal, mas nesse momento ele não me apoiou formalmente. Certo. Ele foi me apoiar depois, agora no primeiro turno, a partir do fato que ele foi coordenador da campanha do Cid e que o governador Cid também pelas nossas relações me apoiava. Para concluir, a senhora tem direito a 30 segundos para se despedir dos seus eleitores. Ah, já estamos no fim? Já foi aquele minutinho de tolerância. Primeiro, eu queria agradecer muito ao acompanhamento dos ouvintes e fazer um apelo de forma muito humilde. Eu peço o voto e o apoio de vocês que me assistem, porque eu represento um projeto que transformou o Brasil, que fez com que o Brasil distribuísse renda, que o Brasil criasse um grande mercado consumidor, pagasse o FMI, mas, sobretudo, também que nós nos tornamos respeitados lá fora. Eu vou continuar isso, eu assumo esse compromisso com vocês. E eu gostaria muito, se Deus quiser, e contar com o seu voto, de ser a primeira presidenta do Brasil. Muito obrigada, candidata Dilma Rousseff, pelo seu retorno aqui ao Jornal Nacional. Muito obrigada, Fátima e Bora. Nós voltaremos daqui a pouquinho com o Jornal Nacional. Até já.